Fala, meus queridos, aqui é o Dark. Hoje eu tô trazendo pra vocês mais um vídeo de Escape from Tarkov e hoje a gente vai falar sobre um novo evento que tá rolando. Eu vou tentar ser o mais breve possível e explicar o máximo de coisas possível pra você. Então, segura aí. Essa missão consiste em você entregar todos os cartões da Lab, né? Aqueles coloridos e um cartão de acesso, tá? O problema são os cartões coloridos, que é difícil de achar, tá? Não precisa ser Founding Raid para entregar essa quest. Você pode comprar eles no Flea Market ou você simplesmente pode fazer umas trocas novas que vieram aí. Eu vou mostrar para vocês já já, tá? Fazendo essa quest, você ganha um achievement único e você ganha, né, esses itens aqui embaixo. E você desbloqueia essa troca desse flare aqui. Esse flare é aquele flare que transforma todos os bots que estão numa certa área em aliados seu. Então, você pode chegar perto de um boss, soltar esse flare e você vai conseguir chegar perto dele sem ele te atacar. Porém, se alguém atacar esse boss, ele fica inimigo de todo mundo, inclusive ele vai te matar, tá? Então, se alguém atacar ele ou os guardas dele, eles ficam agressivos de novo, tá? Então, junto com isso, chegaram umas trocas novas no mecânico, eu vou mostrar aqui pra vocês. Tá aqui as trocas do cartão colorido, você pode ver que elas são por bateria militar, né? Bateria de tanque. E essa bateria de tanque agora tá com spawn fixo, são 3 spawns de 100% na Coulson, tá? E os Riders estão guardando esses spawns. Os spawns são no mesmo lugar que o Rechala Nice, no Stronghold ou no prédio do Boys, na New Gas Station e no Dorms. Eu vou mostrar lá na Raid lá pra vocês onde você acha, tá? Mas antes da gente ir lá pra Raid, eu queria falar pra vocês o seguinte. Alguns cartões compensam você trocar, né? Fazer essa troca, e alguns compensam você vender a bateria, pegar o dinheiro e comprar direto eles no Flea Market. Por exemplo, eu, se não me engano, eu acho que é o Yellows. Vamos fazer uma verificação. O Yellow aqui são 3 baterias de tanque, cada uma tá 3kk, e ele você compra por 5. Então, 3 baterias, se você vender no Flea, dão 9kk e 900, e você pode comprar ele por 5 mil, tá? Então, tem essas paradas. Por exemplo, o Red já não compensa você fazer isso, tá ligado? O Red são 10 baterias de tanque, porém, para comprar o Red, tá 34kk, ou seja, 11 baterias ali e mais uns quebrados, tá? Então, na hora de você for fazer a troca, verifica se vale a pena vender as baterias e comprar, ou então fazer a troca direto. Como recompensa, né, tem aquelas recompensas que eu mostrei para vocês, e também você ganha esse achievement raro aqui, que ele só vai estar disponível durante o evento, tá? Acabou o evento, nunca mais você vai poder pegar esse achievement, tá? Então, simbora lá pra Raid que eu vou mostrar pra vocês. Primeiro lugar aqui na curso é na Stronghold, né? Ali é Intel, ali é o esqueleto. Aqui é onde é que o boss spawna, né? Stronghold. E os dois primeiros spawns, vai lá. Aqui dentro eu só achei em 2 spawns, tá? Pode ser que tenha um terceiro, porque os outros são 3 spawns. Aqui eu só achei em 2, tá? O primeiro é ali e o segundo é aqui, ó. Um deles é aqui, um spawn é aqui, e o outro é aqui atrás desse negócio. Pode ser que tenha um terceiro aqui em cima, porque os outros têm 3 spawns, tá? Lembrando que vão ter Riders aqui em volta e o boss pode estar aqui também, tá? Cuidado, depois de um tempinho procurando, eu achei o terceiro spawn. Fica bem aqui no canto, perto da granadeira, tá? Fica aqui no chão, é só você pegar aqui, tá? O segundo lugar de spawn é aqui no Dorms, tá? A gente tá aqui na área do Dorms. É no Dorms de 3, no terceiro andar, bem ali em cima, naquela varanda ali, tá? E lembrando que aqui também é uma área muito contestada, pode estar o boss, com certeza vai ter Rider. Então, aqui é uma das áreas mais difíceis de você pegar essa bateria, tá? Ela vai estar aqui na varanda, ela tem 3 spawns, tá? Ela pode estar aqui debaixo da janela, ela pode estar aqui, ó, nesses escombros aqui, ou ela pode estar aqui nessas caixas aqui. Terceiro e último lugar que pode spawnar é aqui na New Gas Station, tá? A gente tá aqui, ali é a passagenzinha da Factory Key. E os 3 spawns são aqui dentro, tá? O primeiro fica nessa salinha aqui. Portinha só encostada, ela vai estar ali no cantinho. O segundo spawn é aqui, nessa prateleira. E o terceiro e último fica aqui em cima dessa caixa aqui, tá? Então, tá aí os spawns. É só vir aqui pegar, tenta extrair. Uma dica que eu posso dar pra vocês é sempre trazerem a mule, tá? Porque a mule vai te ajudar muito a carregar essas baterias, tá? Então é isso, meus queridos. Não esquece de sentar o like nesse vídeo. Compartilha com os amigos para ajudar na divulgação. Muito obrigado, valeu
Falou!